Para minha fisionomia, eu falei, Joyce, você escolheu o seu lado. Você vai ter o bônus e o ônus do teu problema. Eu apoiei o presidente Jair Bolsonaro. Siga o teu caminho. Obrigado, aí Deus. Colocam lá e vem um babaca. Valeu, Chorão. Vai, chora pro político. Eita, do pau vai comer. Foi de louco. Vamos, Sombra. É coisa de louco e o pau tá torando. Que é isso, Brasil? Obrigado.